Fala comigo, pessoal, beleza? Começando mais um videozão no canal, certo, man? Hoje, servidorzada de carro, a galera curte demais, man. E eu peco, né, porque eu não trago, raramente eu trago aqui um vídeo voltado a servidores de carro. Mas hoje é um dia típico, porque estamos aqui nesse servidor chamado Blizzard Pilots. Mano, desculpa, meu inglês é horrível, tá ligado? Iraque. Saudi Africa. Mas pelo próprio nome já diz, é um servidor totalmente voltado a carros. E o mais interessante dele, rapaziada, é que ele fica lotado, man. Às vezes fica mais de 100 pessoas logadas simultaneamente. Então imagine aí, 100 pessoas logadas em um servidor de uma vez, rapaziada. Todo mundo ali só querendo pegar seu carro e dar seu rolê, dar fuga, esse tipo de coisa aí, man. Juntando com esse pack de gráfico aqui, man, eu arrisco até pique aquele game lá, eu acho que é Forza Horizon, um negócio assim, que é só voltado a carros, porque aqui é nesse pique. E, man, vamos falar aqui sobre a HUD dele, certo? Bom, lógico, essa parte aqui do mapa e ali em cima é a HUD do GTA V que eu mesmo coloquei no meu GTA. Mas aqui embaixo, onde tem o nome do servidor, tem esse contador de velocidade que, man, meu Deus do céu, que negócio da hora, viu? Nunca vi em nenhum servidor esse tipo de contador aqui. Funcionando perfeitamente, ó. Ó. Quanto mais eu desenvolvo, mais ali vai preenchendo o campozinho ali azul, ó. Muito interessante. E outra coisa interessante dele também é que, se eu não me engano, é brasileiro, rapaziada. O nome é gringo, mas se vocês notarem ali no chat, só tem gente BR conversando, mano. E eu quero saber qual é do rolê do momento. Vamos aqui descobrir qual é a do rolê, aonde é o rolê, o que, que os caras estão fazendo. Ah, moleque. E já vai ser a primeira fuguinha, hein, rapaziada. Primeira fuguinha, hein. No caminho eu explico pra vocês quais são os aqui dos comandos aqui que tem no servidor, tá? Vamos ver se esse ligo aqui vai conseguir fugir do pai. Mano, pior que eu tô assim marrento, mas eu sou horrível, tá? Meu Deus do céu, os caras é monstro, mano. Olha ele lá, olha ele lá, ó. Eu cheio de mar, rapaziada. Eu sou horrível, mano. Horrível, horrível, horrível. Perdi. Nossa, mano. Já... Eu perdi o cara em 30 segundos. O cara meteu lá no chat global. Mas já? Ah, minha desculpa. Deu lag. Mentira, man. Caraca, velho. Eu sou muito ruim, na moral. Agora tu não me escapa, não. Agora tu não me escapa, não. Ah, eu sou muito ruim, mano. Enquanto eles se organizam aí, eu vou explicando pra vocês. Por que só tem 3 pessoas aqui se o servidor tem bastante gente? Rapaziada, tem um comando aqui chamado barra mundos. Você bota barra mundos e o ID do mundo, mano. Você literalmente vai pra outra dimensão, tá ligado? Assim, pra você quiser treinar fuga com seus amigos em específico e não quer que ninguém atrapalhe, você pega e dá esse comando, mano. Eu, por exemplo, tô no mundo 222, totalmente aleatório, tá ligado? Só tem eu e mais esses dois malucos aí, que tá me dando uma surra aqui na fuga. Esse cara tá com pena de mim, mano. Olha ele, dá pra perceber ele acelerando e freando, velho. Aquele cara lá já é o demonião, mano. Aquele cara lá da frente, ele é muito zica, viado. Muito zica. Esse mano aqui, ele é muito zica. Ai, ai, o cara zica pra caralho, viado. Olha lá, ele já sumiu do mapa, mano. A sorte que eu tô pegando aqui é... vácuo nesse maluco aqui, ó. Tá conseguindo ver mais ou menos pra onde é que ele tá indo. É porque também não tenho muita noção, rapaziada. Eu não tenho, tipo, noção de pontos de fuga, de beco. What the hell? Ah, ele tá de handling, mano. Entendi. O bichão tá de handling. Eita, mano, o bicho jogou nós numa armadilha aqui sinistra, viu? Perdemos ele de novo. Filho de uma égua. Aí vocês pegam e se perguntam, Tadico, mas por que tu não bota uma hand? Man, se eu não consigo nem com a tunagem do carro original, eu não consigo acompanhar os caras. Imagine de handling, man. Vocês estão malucos, é? E assim, rapaziada, ó. Olha que legal. Os carros não dá colisão, ó. Cara, esse servidor aqui é perfeito, tá? Ele é literalmente pro cara que quer jogar assim, mano. Só dar seu rolê, pá, casualmente, treinar, fuga. E uma coisa também interessante que vale a gente ressaltar é que ele não dá muito V-Sync, mano. V-Sync é quando você tá, tipo, perseguindo alguém, sei lá, mano, e os carros ficam dando teleporte, sabe? Isso significa que o quê? Que a rocha dos caras é boa. Tá ligado? O servidor é profissional, mano. Não é feito por amadores, não a rocha zoada da net.
E olha só, rapaziada, para você estar pegando o veículo é bem simples, ok? Olha só, você vai digitar barra K, separa, modelo ou ID do veículo. No caso, eu preferi colocar o nome do veículo. Num lado, você pode botar a cor 1 e a cor 2. Ou você não pode nem colocar a cor, tipo, para ele vir aleatório. Mas se você quiser uma cor específica, tem uns ID na internet. É só botar aí ID, cor, SAMP. Vai aparecer os ID. Aí você coloca aí a cor específica que você quer no seu veículo. Spawnei o carro. Muito simples. Não tem nenhum bicho de 7 cabeças. Esse foi o vídeo, pessoal. Não vou me prolongar. Não tem muito mais o que mostrar. Deixa o like aí, certo? Se inscreva no canal. E tamo junto.